Fala pessoal, bem-vindos a mais um Let's Play do Monster Hunter World. Galera, olha essa visão. No finalzinho do dia aqui a gente vai fazer uma caça aí, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês o meu equipamento. Eu tô com uma Long Sword, né? Eu tô com a armadura aí do Kuluyaku. Vamos lá, info do equipamento. Eu tô com a primeira dança 1, o nome da espada, né? Em português fica bem estranho. Mas vamos lá. Adorno de Kulu, né? É o Kuluyaku, né, galera? É o set completo dele. Deixa eu mostrar aqui pra vocês as skills. Fica mais tranquilo, né? Reforço de ataque, né? Que aumenta o ataque. Eu tenho aqui resistência a fogo, né? Bom, é exatamente o que diz, né? Olho crítico que aumenta a afinidade. Surto de vigor acelera a regeneração ali de estamina, né? Prolongar item, que prolonga assim, a utilidade do item. Se eu estiver transportando algum item, aí vai ser mais fácil no transporte profissional. E a bênção divina, né, galera? Que é o Divine Blessing que tem no normal. Que eu tenho chances de tomar menos dano aí se o monstro me irritar, né? Me bater. Vou lá pra baixo, eu preciso. A gente vai pra próxima quest já, mas eu vou aqui conversar com o pessoal. Opa, pera aí, vamos aqui pela escada. É, tem uma escada ali também, ó. Eu podia ter ido por cima também. Vou falar aqui com o líder. Fans keeping you busy? Já se acostumou com o andamento das coisas aqui? Se você estiver sozinho com problema, não hesite em usar um sinalizador SOS. É, realmente. Ao ver o sinal, membros de outras equipes de campo podem vir ajudar. Peça ajuda quando precisar e responda ao chamado quando outros precisarem. Com certeza. Isso fará de você uma caçadora melhor. Cara, que a ideia do Monster Hunter mesmo é caçar em grupo, né, galera? Não é só solo, né? You've done well. Bom trabalho, né? Beleza. É isso, caçador. A caçada ao Poképoké começou. Pois é. Quando tiver caçado o alvo, os cientistas poderão ver melhor a evidência que você encontrou. Aí, verdade, é porque ele tá rondando lá a área lá onde a gente achou aquela pedra gigante, né? We're the Ah, ones to get beleza. it done. Beleza, vamos lá então, né? Vamos limpar This a área. fleet has an urgent mission. Olha lá. Partner, you'd better come see me. Ah, Hey there. beleza, parece que vamos nos separar. Boa sorte por aí. Pode ficar tranquilo, cara. Vai dar tudo certo ali. É apenas um poké-poké, né? Pela beta ali a gente já sabe que é um monstro bem tranquilo. Mas não vamos subestimar, né, galera? Porque aqui não é a beta, aqui é o jogo full. Então ele pode estar um pouco diferente. Deixa eu ver o que temos aqui. Ah, liberou ali um pouquinho mais de comida. Não sei se. Pera, vamos comer isso aqui mesmo? Ah, não, deixa eu cancelar. O gato já logo taca a panela pra cima ali. Vamos lá conversar com o assistente. Hora de caçarmos o Poképoké. Vamos lá, né? Depois disso, os cientistas poderão entrar e conferir. Beleza. Ah, esse rejeito. Percevei dos Zoramagdaros. É que é aquela pedra gigante, né? Léo, uma pedra flamejante de lava. Que outro monstro viria, né? Tipo, é meio óbvio ali, ela falou, né? Bem engraçado aí a. Bom, vamos lá. Missão designada. Vamos caçar o Poképoké. A gente vai tirar ele da área ali que tá próxima do. De onde a gente achou a pedra dos Zoramagdaros, né? Vou começar no campo ali em cima, que já fica bem próximo de onde o Poképoké inicia, né? É ali naquela área roxa, né, galera, que tava marcada no mapa. Então vamos lá. A gente tem que aguardar que agora a missão ficar pronta, né? Eu devia ter comido depois de ter pego a missão. A ideia seria ter pego primeiro a missão e depois comer, né? Porque aí a gente tem que ficar rondando aqui, ó. Vamos ficar só observando a paisagem, olhando lá embaixo as pedras, o mar. Não tem muito o que fazer, né? Tem que aguardar mesmo. Ah, galera, uma coisa que eu tenho que comentar. Eu tô utilizando agora uma placa de captura nova, né? Como vocês podem ver, a qualidade, acho que o nível de detalhe tá bem maior, né? O jogo já estava muito bonito na minha placa anterior, né? Que eu gravava em 1080p, só que não, eu tinha que fazer uns efeitos no programa para poder melhorar. Esse aqui eu já estou gravando a 1080p, 60 FPS aí completo. Porém, né, como eu tenho um PlayStation 4 Fat, vai ter partes aí que não vai ficar 60 FPS, né? Vai dar um pouquinho de lag e tudo mais. Mas no geral a experiência está sendo muito boa, né, galera? Então vamos lá. Porque prefere uma dieta, beleza? É mais provável cruzarmos com ele se entrarmos mais na floresta, onde caçam a comida. Ah, tá. Pera aí.
Deixa eu ver aqui onde o Poképoké. Tá, uma área que ele começa na beta é por aqui, ó. É aqui por baixo. É, eu vou dar uma volta ali rapidinho, galera. Porque lembrando que eu não tenho certeza se o Poképoké vai ter abertura, né? Eu não... Que nem teve aí no caso do Kuluyaku. Vamos, vamos. Oh, caramba, fui sugado ali pela vinha. Pera aí, não. Ah, os Scoutfly, eles se perdem, né? Quando a gente cai assim num lugar assim. Vocês podem ver que eles se perderam, ó. Vamos subir de novo? Porque eles estão lá em cima esperando, ó. Pera aí, vamos pro lado de cá. Pular com certeza, né? Pra não errar ali. Seguir pelo meio da floresta aqui, galera. Agora eles estão falando pra eu cair aqui mesmo, né? Vim pra cá. Eu acho que não era pra eu cair, mas tudo bem. Bom, é, a área que eu queria chegar já é aqui mesmo, né? Já reconheci aqui o lugar. Tá, aqui não temos nada. Deixa eu tirar a marca então. Faz o seguinte, galera. Pera aí. Beleza, tiramos a marca. Vou olhar pessoalmente aqui, né? Opa, temos uma coisa aqui. Acho que pra cá ele não vai estar. Vou fazer o seguinte, eu vou subir lá pra cima pra aquela marca roxa, né? Como eu não sei se tem apresentação, eu prefiro vir aqui e dar uma olhada, né? Porque na beta eu encontrei ele bastante nessa região aqui, né? Claro que eu começava em outro campo, mas eu descia já direto pra essa região e ele tava por aqui. Agora não é o caso, né? Então vamos lá pra cima, lá. Pera aí, vou pegar aqui um... Nossa, eu peguei no meio e pegou a marca ali, em vez de pegar a plantinha, né? Muco tóxico. Muco tóxico, galera. Então, é ele mesmo, né? Pelo que a gente conhece da beta, ele é um monstro que ele solta poison, né? A gente pegou ali um muco tóxico, é grande chance de ser o Poképoké mesmo. Opa! Olha ele ali na frente, galera. Tá aqui, ó. Beleza, já achou, já os Scoutfly já marcaram. Aí... Vou pegar isso aqui, beleza. Vou tentar já dar um golpe de mount já nele. Já montamos já. Pera aí. Vamos na calma. Eu acho muito bonito o mapa noturno, galera. Ainda mais chovendo, né? Fica muito bacana. Vamos lá, Poképoké, calma lá. Ele tá até que tá bem calmo, né? Apanhando bastante. Deixa eu apertar um pouco mais rápido aqui. Ele raspou a cabeça no chão ali. Comigo e tudo. Ah, me derrubou. Mas me derrubou e caiu. Bom, vamos lá, né? Vou bater um pouco aqui no rabo dele, que eu quero ver se... Vamos lá, vamos soltar aqui um crit combo completo. Nossa. Ah, não é possível. Anjanaf, de novo. É perseguição mesmo, galera. Ele cancelou. Pera aí, sai daí, rapaz. Tô vendo o que você quer aí. Ele cancelou ali o meu golpe. Isso, vamos seguir o Poképoké, né? Deixa o Anjanaf de lado. Com essa armadura aqui eu tenho 16 de defesa em cada parte. Eu acredito que talvez já daria pra eu enfrentar um Anjanaf, né? Mas não é a quest dele, né, galera? Agora a gente precisa caçar um Poképoké mesmo. Provavelmente eu vou tentar enfrentar ele aí na expedição, né? Que ele aparece também na expedição. Tô conseguindo caçar ele, eu já preparo já a armadura dele aí da expedição mesmo. E fica quieto, Poképoké. Ah, usei o counter sem querer. O counter, ele tira toda a barra da minha arma, né? Vamos ver se eu consigo encher agora. Beleza, enchi uma camada. Eu quero tentar mostrar um golpe aqui pra vocês. Uma, duas. Aí. Ah, cancelou o golpe. Bom, vamos bater aqui então. Nossa, ele tá... O que deu em você, Poképoké? Procurando ali alguma coisa. Ver se eu consigo completar.
Beleza, já peguei ali a barrinha amarela. Nossa, me curou e ele já me bateu. Acho que ele cancelou o healing. Deixa eu me curar aqui então. Já pula apertando o R2, né? Já teria que fazer ali o Spirit Bomb. Não sei se... Eu acho que... Nossa senhora! Pera aí, agora tá perigoso. Vou usar logo uma Mega Potion. Pera aí. Agora vamos tirar o efeito do Poison. Deixa ele aí. Se preocupar com a nossa vida primeiro, né? Vamos conseguir acertar agora o golpe. Agora foi a vez do Jagras. Não é possível. O Great Jagras ali apareceu pra me dar uma cabeçada já, galera. Aí, montamos porque de novo. Lembrando que da outra vez ele me derrubou, né? Ele caiu ali porque eu acho que tinha levado bastante impacto na cabeça. Vamos ver se eu consigo derrubar ele com animação agora. Opa, pera aí. Não, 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 não. Não, dessa vez não. Dessa vez eu tô esperto. Beleza. Nossa, coisa bonita, hein? Cada arma tem uma especialidade aí, né? Beleza, o rabo já conseguimos. Eu tô vendo que minha lâmina tá vermelha, galera. Vamos bater aqui. Vamos bater. Ai, saiu fora, bem na hora. Pera aí, vamos pegar aqui o carve do rabo. Cauda de Puke Puke. Beleza, eu peguei o casco de Puke Puke da cauda. Então, provavelmente aí finalizando o Puke Puke vai me dar a cauda também, né? Deixa eu pegar esses aqui pra aumentar o nível aí, né? De... Vamos lá atrás do Puke Puke, galera. Ah, tô lembrando de uma coisa. Deixa eu pegar itens no caminho, né? Até um colega meu que tava comentando comigo que nesse jogo é bacana você, em algumas áreas, você passar apertando... Opa, tem um... Olha ele aí. Passar apertando bolinha, né, galera? Só pra pegar e sair pegando item. O sistema de combinar de pegar item tá muito bom aqui. Tá bem mais tranquilo. Muita gente... Pera aí. Aí, beleza. Encheu a vida, agora eu tô tranquilo. É, ele fica olhando pra trás ali, ele dá essa corrida mesmo, só que eu não peguei completamente ali o tempo, né? Senão eu podia usar o counter aqui da Longsword. Vamos lá. Oxi! Ah! O bicho voa e fica ali na altura da cabeça, tipo um pouquinho acima, só pra gente não acertar. Acho que ela vai acabar acertando, né? Mano, fica quieto. Subiu. Nossa, desceu na voadora já. Não sugou nada, né? Na verdade foi só uma descida mesmo. Não foi nenhum golpe. Vamos acertar agora. Beleza. Agora conseguimos acertar o golpe. Só que aí eu perco a barra, né? Toda vez que eu uso esse golpe. Vamos ver se eu consigo completar a barra de novo. Foi atropelado. Vamos lá. Um, dois... Beleza, pegou na pontinha do rabo ali, completei a barra. Opa, subi. Pegou na asa. Beleza, tá bom. Aí eu perco a barra, né, toda vez que eu usar esse golpe. Pera aí. Vamos lá. Tá, agora ele tá apanhando. Pera aí, vou sair do fim do rabo. Um, dois, counter. Não sei se pegou o counter, acho que não pegou. Agora eu tentei fazer pegar, mas eu acho que pegou nas costas, né? Eu preciso estar de frente pro golpe aí pra pegar como counter. Olha, ele para pra descansar bem na hora que eu tenho que encher minha vida também. Vamos lá, galera. Não era pra usar isso, não. Fiz o golpe errado aqui, galera. Era pra usar isso aqui, ó. Vamos pular aqui pro lado da cabeça dele. Nossa, certinho. Certinho. Ainda tô pegando as manhas da Longsword, né? Dá pra fazer um negócio interessante já. Opa, pegou um crítico ali. Vamos lá. Uma afiação bem corpo, ó. Batendo.
tá nem pegando a... O corte, ele não tá nem pegando o corte, tá batendo ele como se fosse uma pancada mesmo, né? Vamos afiar a arma, né? Ele já tá cansadão já. Deixa ele ir pra outro mapa aí, a gente finaliza ele lá. Oxi, tá trolando, ó. Parou ali. Fingiu que ia sair fora, mas voltou pro mesmo mapa. Acho que ele quer morrer aqui, né? Vamos lá. Tá, dessa vez não consegui impedir ele. Deixou umas penas, deixou uma cápsula de alguma coisa ali. Bom, vambora. Vamos atrás dele. Provavelmente ele tá indo dormir. Na verdade, eu não sei se o Poképoké dorme, né? Eu lembro que na beta ele vai comer, né? Ele chega num lugar lá e fica comendo lá, recuperando a vida. Vamos lá atrás dele. Opa, tem um negócio brilhando aqui. Ó, vamos pegar, né? Dá tempo. Tem uma marca ali na parede, ó. Essas marcas que elas dão... Pera aí, acho que peguei uma vez só. Deixa eu pegar várias vezes. Aqui é um item que eu vou precisar, né? Chapéu de cogumelo primor. Beleza, vamos... Oh, Ranjanaf, e aí, como é que você tá? Ainda bem que ele passou de boa ali, né? Vai ficar pra trás agora, maravilha, melhor ainda. Ele quer porque quer ser caçado, né, galera? Ele não quer esperar a vez dele, né? Deixa eu pegar essas marcas aqui. Ah, do Grande Jagras ali. Uma do Anjanaf e outra do Grande Jagras. A gente já ganhou 5 pontos ali do Anjanaf, mas passou de nível ali do Anjanaf. Qual é o nível aquele ali? É nível 5? Ah, não. É 5 pontos mesmo. Beleza. Ah, vamos apertando só a bolinha aqui. Andando, apertando bolinha. Você vê que a gente pega muito item. Opa. Eu não vou pegar esse aqui não, que eu posso precisar. Vamos lá. É, tá comendo, ó. Vai comer minha lâmina. É, saiu fora bem na hora certa, né? E na hora que eu acertar ele. Opa! Poxa, não peguei poison. Não sei porquê, mas eu não peguei o poison. Usei ali o golpe de counter. Fiquei imune, talvez? Não sei, galera. Mas a gente vai descobrir aí, né? Mais pra frente. Vamos lá. Ele tá com pó já. Eu queria... Opa, vamos ver. Vamos lá, vamos lá. Só que não. Saiu bem no último minuto ali. E foi caçado normalmente, né? Ele ia ser finalizado bonito ali se eu acerto aquela última estocada, né? Ia subir lá e acertar vários hits nele. Certeza que ele ia ser finalizado ali. Mas ele não quis, né? Saiu fora ali do golpe. Eu achei muito imprevisível aí, galera, o movimento do Poképoké. Tem alguns golpes dele que é bem previsível, que nem quando ele fica olhando pra trás, a gente sabe que ele vai virar e correr. Né, quando ele vai dar a linguada também, ele faz uma cara bem específica, assim. Mas no mais, aí eu ainda tô um pouco desacostumado com os monstros do Monster Hunter World, né? Com o tel deles, né? Acho que eu acabei batendo numa planta ali. Ainda bem que eu já finalizou, né? Não sobe aqui. Ele pega os hits nele, mas não sobe. Ó, galera, essa planta aqui, se você bate, ela deixa essa poison aqui, ó. Como finalizei a quest, não tem problema aí eu ficar no poison, né? Tá aí, Poképoké, finalizamos. Opa, fui pegar o item, já pegou e jogou. Quest bem tranquila, né? O Anjanaf não atrapalhou bastante ali dessa vez, né, também. Beleza. Vou pegar todos os itens aqui. Com certeza eu vou fazer aí a armadura do Poképoké, né? Não sei se eu vou vir no próximo vídeo, né? Com ela, mas... O bom é que quando você caça um monstro aqui, ele libera uma quest pra você ir à vontade, caçar um monstro. E o monstro também aparece ali muitas vezes nas expedições, né? Então se eu for na expedição ali na Ancient Forest, na Floresta Ancestral, eu consigo caçar de novo aí o Poképoké, né? Consigo caçar o Great Jagras, consigo caçar o Kuluyaku. Mas também tem ali o Anjanaf, né? Que a gente não é páreo ainda, tem o Rathalos. Então é meio complicado aí nessa parte, né, galera? Mas dá pra farmar legal, dá pra fazer os itens. You've done well. Bom trabalho batendo aquele Poképoké. Eu sabia que essa tarefa estava em boas mãos. É, pra um Poképoké é tranquilo. Agora, se fosse um Anjanaf aí com essa armadura fraca, seria complicado. Estamos perto de achar os Oramagdaros, ele falou. Ah, beleza.
ela quer que a gente ele quer que a gente proteja ali, né? O comandante quer que a gente proteja os cientistas, né? Ermo salva agulha. Aí seria o Wide Spider Land. Não tô lembrando o nome em inglês agora. Beleza. Ah, tá. Não, tranquilo. A gente vai pra investigação, mas no próximo episódio, né, galera? Ó, temos que proteger os cientistas lá no Wide Spire Waste. Agora ela falou ali, ó. Não tava lembrando o nome. Bom, é isso, Hunter. Espero que tenham gostado aí da caçada ao Poké Poké. Uma caçada bem tranquila, né? Ainda não tô masterizando ali a Long Sword, mas com treino aí a gente chega lá, né? Vamos todo mundo aí descobrir esse jogão aí, galera. Se gostaram, deixa aquele like, galera. E se inscreva no canal, caso queira acompanhar essa série e outras. Nos vemos aí na próxima caçada, Hunter. Falou! Fui!